experiência aqui na Cali? Como é que me sabe para poder me propor palavra, não? A experiência vai bastante bom. Me dá tem seis coisas no primeiro dia e a minha mãe também dá tem dois seis coisas. Me não acho me personal best times, pero tá com uma landa bastante bom para representar Aruba e tá com uma have fun também. O que você tem que ficar para o mês de parte de landamento, dia não aqui, junto com outro companheiro, não? Well, mas sim, eu hope de competência aqui, me tem hope cos comigo trazer riba já para vir a mim home. Que qual o que você vai fazer depois? O que para school back com a rotina de vir? Des a homem do school back, o nome do vai começar com lesson back e também com training, com uma rotina. Me dá treino manhã e parte à tarde e seguir até a next competition. O que você vai dar em next competência que você pensa para representar a Aruba? Tem algo assim na cabeça em mente? É a seguinte competência para Aruba, eu não estou seguro, mas em julho, portanto, eu tenho CCK comigo para representar a Aruba, mas ainda não sei qual competência tem next. Eu tenho palavras de agradecimento, seguro para estar presente aqui também. Eu quero agradecer a Jordi por ajudar-nos aqui na Cali, também com o Ismael, que está na Aruba, que está suportando nosso tour de Weganan aqui. E tu, Rene, que está a ver o live vídeo. Thank you. Thank you.